conversar aqui com o Arthur, atacante do Bragantino. Arthur, como é que está sendo esse início de pré-temporada aqui na Argentina? O que já fizeram? Treino intenso? Sim, é mais uma semana que a gente vai, para a gente se preparar, né? Que está chegando perto da ansiedade, já está tomando de conta um pouco, né? Mas agora tem essa semana muito importante para a gente se preparar aqui na Argentina. Esperamos que seja uma semana de muito trabalho para a gente fazer, chegar lá no Campeonato Paulista e fazer bem feito. Arthur, quando chega num clube, o que é mais difícil, né? Porque você vinha atuando na temporada normal, mas você chega aqui às vezes com novos companheiros. O que é mais difícil? Essa adaptação, entrosamento? Como que você avalia? O mais difícil acho que é a pré-temporada, né? Acho que o trabalho físico é um pouco chato, mas é muito importante para o ano. Claro, para se adaptar, né? Eu não conhecia a cidade ainda, mas com certeza vou morar lá. Vamos conhecer, todo mundo fala muito bem de lá. Os companheiros também, já jogamos contra a maioria. Então a gente tá bem legal, né? O ambiente também. Então acho que o mais difícil acho que é a pré-temporada, assim. Com relação ao primeiro amistoso que vocês fazem quarta-feira com o Rosário, qual a sua expectativa? A expectativa está sendo boa, né? A gente está se preparando, já tivemos dois amistosos de preparação. Tem que estar com a cabeça tranquila, porque a gente sabe como é amistoso contra a Argentina, né? Então a gente tem que se preparar bem, cabeça fria, para a gente fazer um bom jogo. Sobre a sua preparação física, né? Você é um jogador de bastante intensidade, do sprint. Você ficou se preparando também nesse período que não estava atuando nem pelo Bahia, nem pelo Bragantino, nesse meio tempo? Sim, sim, a gente tem que se preparar. Sempre falo, os profissionais, né, falam também para a gente não ficar dezembro todo parado, né? Sempre tem que trabalhar a musculação, então... fui feliz também com os profissionais de lá da minha cidade também. A gente trabalhou bem feito para chegar aqui um pouco melhor, né? Ô Arthur, você falou que alguns companheiros já falaram do Bragança para você. O que já foi passado para você? E a gente fala muito da questão de linguiça. Você gosta? Sim. Daí vai também virar mais um apreciador. Como que é isso? O torcedor fica na expectativa, né? Tá chegando. Será que ele vai entrar nessa? Como vai ser? Sim, sim. Com a primeira coisa que eu falei, que eu perguntei de Bragança, todo mundo fala, é a terra da linguiça, né? Então, pô, gosto demais. Minha família também, ó, se amarra demais em comer linguiça. Então, a gente tá muito feliz, né? Fala que a cidade é muito tranquila, muito boa. As expectativas são as melhores para chegar lá e fazer um bom trabalho. Como que você vê esse projeto do Red Bull Bragantino, né? Foi isso, o projeto foi decisivo para você escolher vir para cá? Ah, sem dúvida, né? Projeto apresentado para mim e acredito que para todos também vai ser gigantesco. Estou muito feliz, acho que não pensei duas vezes quando surgiu a proposta para mim. Então, a gente está muito feliz, eu acredito demais, todos nós acreditamos no projeto e a gente espera que seja um ano de muita glória, de muitos triunfos.